tudo, falou, ó, estratégia ruim é com você mesmo. Ai, ai. Eu acho triste que as pistas é tudo fake, não tem como trocar as pistas. Poxa, eu tinha visto que tinha que Abu Dhabi e tal, é tudo fake? Ah, então, eu sei que eu joguei na de Portugal e era fake. E as que eu vi outro dia no vídeo do Gaules era tudo fake também. Eu tava achando que era tudo, tipo, original. E aí, Daniel? Tá frio aí? Vixe, tá procurando congelador. Mandaram um chat geral aí. Tava frio demais hoje de manhã, velho. Foi um dia inteiro que tava frio demais, na verdade. Nossa, eu acordei. Que horas foi? Sete e pouco. Pior que eu só fui com uma blusinha só, me fudi o dia inteiro, velho. Nossa, é. Não, mas é burrice mesmo, né, bicho? Não, pô, como eu vou saber se tá frio se eu fico dentro de casa? É só você ver temperatura. Você bota temperatura no Google, você vê. Ah, mas você eu vê. Nem pensei, porque. Tem uma semana. No dia anterior eu tava até com um pouquinho de calor. É. Mas é. Acho que vai estar suave, né? Suave. Aí tava suave, né? Suavemente frio pra caralho. Tá. Ó, a pena do pato! É? Cueque. Boa! Então leva, lá pro centro, então leva pro centro comunitário, vamos terminar esse jogo hoje. Hoje vamos terminar esse jogo. A gente já consegue fazer a estufa agora? Não. Falta só o negócio da cabra só. Ô, você comprou as. As. Como que chama? As bagulho das árvores a gente plantar no inverno? Ainda não. Ah, por que a mulher não tá trabalhando? Será que já melhorou o negócio? Já? Deve ter já. Deixa eu lá comprar. O quê? O quê? No celeiro. Já melhorou já. Vou lá comprar a cabra. Pra gente ter leite de cabra e fazer queijo de cabra. Pra gente ter cabra de leite e fazer leite aí a gente, de... Aí a gente vai conseguir construir o bagulho. Sim. Aí a gente, aí a gente coloca as árvores, melhora o negócio pra ter o porco. E o porco acha a trufa e dá ali. E a gente acaba o jogo. Finish, my friend. Ó a cabra. Vai lá, cabrinha. Craba, craba. Ô, você não viu, né, o bagulho, aquela luta lá do Adão com o Zeus, né? Não. Muito bom. Assiste, muito bom. Assim, é só roubado no final, mas é muito bom. Na verdade, não era pra acontecer o que aconteceu, mas muito bom. É. Tá, agora falta... Falta maçã, romã e a trufa. Mano, não sei conectar não, mano. Fecha. E não tá tanto frio assim não, mano. Ah, então tá bom. É porque você trabalha em casa, né? Você não saiu, não enfiou a cara lá fora. Ah, eu saí duas vezes hoje. Ele abriu a porta aí, muito frio, ele voltou. Pô, andei 7 quarteirão. Caralho. Pra quê? Comprar um bolo. Ai, que gostoso. Comprou o cara um... não entrega, não? É mais barato ir lá comprar. Caralho, os caras 7 quarteirão cobram pra entregar? Os caras são malignos mesmo, hein? É. Ó, não tô conseguindo entrar. Eu já reiniciei o jogo, e agora? Reiniciei o PC, então. E o Vernonais entrou? É. Aí se não funcionar, eu reiniciei. É, espera esse dia passar e
Reiniciou. Ah, reiniciou. Ah, eu não lembro. Uma brusquetinha. Papoula. Lâmpada moderna. Vou comprar uma lâmpada moderna porque eu quero. Berigão. Eu comprei umas skins novas também no Fall Guys. Ih, lá, lá, o cara é corno. Ô Daniel, você já viu o anime lá do Ragnarok? E olha lá, sumiu. Ele reiniciou o PC, pô. Ah, ele foi reiniciar o PC? É. Aí sim, hein. Ó, conseguiu um totem de teletransporte pra fazenda. Caraca, aí você vai usar uma vez e vai acabar. É. É, então tá bom. Mano, eu ia ficar parado na porta, velho. Não consigo passar na minha casa agora. Essa mulher está de satanagem. Catacral. Ok, everything is so sick. Sabe que dia é amanhã? Amanhã é dia 30. Pode ser também, mas não. Amanhã é quarta ou quinta, não lembro. Que antecede a quinta ou a sexta e que é, vem depois da quarta ou da terça, porque eu não lembro que dia exatamente, então é um desses dois. Então agora é isso. Pô, pior que eu peguei DP naquela desgraça daquela matéria. Vai tomar no cu, mano. Sério? É. Ah, professor, não, velho, a professora deu 5. Claro, claro que é culpa da professora. Não, a professora me deu 5 na prova, velho. Deu 5. Mano, mas a questão é sim ou não, tá ligado? Não tem... Como que eu tiro meio certo uma questão que é, tipo, 2 mais 2 igual a 4. Se eu botei 3, então, tá errado. Sabe o que você faz, maluco? Fala assim, ó. Fala assim, vai na faculdade, porra da faculdade amanhã vai reclamar. Pô, mano, que raiva, velho. Era pra eu ter tirado 6. Se tivesse tirado 6, eu tinha passado, velho. Ela me deu 5 e eu fiquei com 4,5 na média. Então, cara, mas é isso que eu tô falando, vai reclamar na faculdade. Ah, aí ela vai chegar lá e falar, ai, aqui ele não fez do jeito que eu queria, não sei o quê, é, e eles vão aceitar. Se ela exatamente faz isso, é porque ela pode. É, eu não acho que pode, não. Por mais que ela seja errada, né? Porra, mano, não tem segredo, velho. Se eu acertei a questão, dá certo, caralho. Ah, é porque você eles não colocou uma... Se secretaria, eles vão dar razão ao professor. É, eles sempre dão razão ao professor. Eu acho que não, você tá pagando. A não ser que eu chegasse com muita gente lá pra reclamar. Entendeu? Só que eu não conheço o pessoal da outra turma. Sei lá, então. Mas se eu fosse você, eu ia reclamar, assim. Pô, que raiva, velho. Não. Provavelmente, o que ela fez? Eu devo estar certo. Eu acho que eu tenho certeza que eu acertei tudo na prova. Eu tô tirado 10. Maluco, porque esse argumento de, ah, não fez o jeito que eu quero, é velho. Já não, não tem mais essa. Pelo menos na minha faculdade não existe mais essa. Então, se eu for que... reclamar de... Se o professor fizer isso, se eu for reclamar que o professor tirou a nota minha sobre isso, os caras não, são porque obrigados. Porque assim, a gente tem que fazer... as contas tem que fazer uns gráficos, tá ligado? E tipo, com esses gráficos você acha alguns pontos lá e você faz os cálculos. Só que tipo, o gráfico é meramente ilustrativo. É só pra você conseguir fazer a conta, tá ligado? E não é a resposta final. A resposta final é tipo, por exemplo, ele geralmente pergunta assim, quanto de cada coisa você tem que fazer pra ter o máximo lucro, né? Então você usa o gráfico, acha os valores e tem a resposta final e acerta, entendeu? O gráfico é só um meio de você chegar ao resultado. Mas não, ela considera o gráfico uma resposta final. Aí eu não sei como que ela quer fazer o gráfico, porque eu botei todos os detalhes que ela queria. Devo ter esquecido alguma coisa. É isso que eu tô falando, maluco. Se você não quer reclamar, não consigo, não. Não, porque se fosse eu ia reclamar e aí tipo, como eu tirei 5, eu devo ter tirado, vai... Eu devo ter tirado 4 nas alternativas, então, né? Exatamente. Que é 2 de cada alternativa, depois que eu acertei. Você pode dar esse argumento aí de falar. Então, como que numa prova que tem que ser assim, certo ou errado, eu consigo tirar então, meio certo? Então, é que ela vai falar, é que eu avalio o gráfico, o mesmo gráfico não sendo resposta final. Ah, mandar ela tomar no cu, então. Ah, você nem falou com eles, não tem nem como saber a resposta. Ah, velho, porque se ela faz isso, é porque já deve ter de reclamar e... Se ela continua é fazendo, aquela não, professora mano. Velha lá.
Teve um professor. Tá, lá na minha faculdade também, álgebra linear, tinha uma professora velha, desgraçada, que ferrou um monte de gente reclamou, ela foi demitida. É, então o problema é que só um reclamando não dá nada. Não, mas não é que ela se demitir, mas pelo menos você não vai se fuder. Ah, então, mas acho difícil eles vão mudar o esquema dela. Tá bom. E se ela faz isso com um monte de gente, já é professora, já tá há muito tempo, ela dá a mesma matéria. Eu acho que... Eu acho difícil que só a gente vai reclamar na minha faculdade, entendeu? E nunca deu nada. No mínimo, ela chega lá e fala, ó, é que eu quero que isso aqui seja a resposta, e os caras aceitam. Mas eu acho errado ela avaliar o negócio que, né? Não, porque assim, no gráfico você tem que colocar umas flechas, você tem que demarcar umas partes, nada a ver, velho. O TP é foda, viu, Bruno? É. É, faz de sábado, é a melhor coisa. Eu espero que dê pra fazer online, pelo menos, porque, nossa, ter aula com essa desgraçada presencial vai ser uma merda, velho. Mas só ela que dá essa matéria? Só ela dá essa desgraça de matéria, só ela sair da faculdade, né? Então, só que se eu fizer a DP online, pelo menos, é mais fácil, não ter que ficar olhando pra cara dela. Pelo visto, não, porque você fez a matéria online e não deu certo. Ah, mas é melhor que imagina presencial, então. Pelo menos online eu consegui dar umas coladas ainda, pelo menos, né? Se fosse presencial, eu tava fudido. E os outros malucos que fizeram a prova com você também se fuderam? Ah, o outro também, ele tirou 4 lá, só que ele tava muito então, mais... Então, maluco, vai vocês reclamar. Só que ele tava muito mais fácil, ele conseguiu passar. Ah. Não, porque ele tirou 7,5 na P1, aí ele foi bem nas atividades, e na P2, ela zerou ele na P1, ele tirou 7,5 na P2 e na atividade ele foi bem. Aí ele só precisava tirar um 4, tá ligado? Não, eu me fudi porque eu fui mal na P1, a atividade, ela deu uma atividade que ninguém fez, tá ligado? Só os 5 que tava na aula fez, sendo que ela não podia fazer isso também reclamamos e... A secretaria falou, então a partir de hoje não vai poder mais. Aí realmente ela não pôde mais, depois daquilo. Depois que ela fudeu todo mundo, né? E na P2, aí também fui mal. Então, aí se você reclamasse, talvez, vai. Você não acontecesse nada, mas pelo menos na próxima vez ela não vai poder fazer isso. Vamos torcer pra tomar a próxima vez, né? Mas não, você não vai fazer a DP com ela? É, eu só não vou ter opção. Eu espero que eu faça DP online, pelo menos. Só isso. Mas um amigo meu falou que é de produção, ele falou que o pessoal lá, um monte de gente não recuperou. Quase todo mundo que fez a DP não recuperou. Só tipo quem foi bem uma das provas, entendeu? Conseguiu recuperar um pouquinho. O Gabigol também acho que ele tava falando, acho que ele também pegou uma DP. A dele foi outra matéria. Não, tipo, os caras de produção também são os filhos da puta nojento também, velho. Porque, tipo, eu pedi pra representante deles me colocar no grupo e tal, né? Ela falou, não, é só gente de produção. Aí, caralho. Tinha que falar, mas eu sou de produção, é meu sonho ser de produção. Eu vou mudar pra produção semestre que vem. É que o foda é que eu falei, né? Eu cheguei, não sei o que, foi no começo do semestre. Eles falaram, eu sou de computação, não sei o que. Eu expliquei meu BO. Ela falou, então, é que o grupo é só pra produção, desculpe. Vontade foi mandar tomar no olho do cu dela, né, mas... Então, você tem que falar, tá bom, só me coloca nesse semestre que eu tô com vocês, que é igual, aí depois você me tira. Eu nem forcei, mano, porque se ela não entendeu a situação, velho, também... Se é retardado, não adianta ficar discutindo, velho. Outros amigos meus também tentaram forçar, então ela não deixou, então... Tem um maluco que era de produção, só que ele era, né... Só que ele tava fazendo DP de uma matéria, não sei qual lá deles lá. E ela não deixou. Não deixou ele entrar, só porque não era da sala. Então, tipo, não ia adiantar. Entendi. Ai, ai. Olha, eu consegui um super pepino, velho. É, um pepinão. Pepino. Olha, eu consegui minério de irídio. É, eu consegui um também. Pescando. Mas é uma merda, porque o minério de iris, tipo, você precisa de 5 pra fazer uma barra. Então já tem um, já falta 4. É, pra fazer uma barra. Porque uma barra acho que não dá pra fazer nada. Ah, não dá pra colocar o... Ah, não dá pra colocar a enguia, pô. Eu queria botar a enguia na... No cu. Não, no aquário, mas não pode.
Aí coloquei, mas eu consegui colocar o Super Pepino. Super Pepino? Então, eu já comprei a Quabra lá, agora tem que esperar ela envelhecer pra pegar o leite. A Craba. É Craba, caralho. The Money Rain. Gucci Gang. Ô Daniel, por algum acaso você não tinha plantado, né, maçã e romã, né? Só plantou laranja. Não. Né? Fudeu mesmo, então vou ter que... Vamos ter que fazer o bagulho da estufa. É. Olha as berinjelas, moleque. Roxo e feliz. Cor de alegria. Vamos ver se tem mais coisa pra pegar. Não. Porra, só deu berinjela, que merda. Tô achando que eu já ia tá milionário. E aí, seu pato safado, vamos botar ovo? Mano, por que eu não consigo pegar? Sejam felizes. Ah, já tá aberto pra eles saírem. Olha lá as galinhas saindo, as galinhas e o pato saindo, tão alegre. Meu Deus. Oh, deixa eu. Vocês têm porco? Ainda não. Tem que melhorar mais isso aí pra ter porco. Só tem a craba. A craba aqui, Carla. Nossa! Será que é alguma referência? Talvez. O cara se sentiu rancoroso porque tomou um fora da Carla. Ué, mas não tomei fora da Carla. Só coloquei porque ela imitava a Carla. A Carla. Ah, sim. Tô zoando. Calma. O pior é que quem namora a Carla não precisa nem trabalhar, porque ela é rica. Só fazer o mínimo, casar, já era. É só viver de sustentamentos. É. O presente da menina por existir foi um carro. Caralho. E de entrar na faculdade particular foi um PC. Porra. Pois é. É para os fracos. É, vai tirando, vai. Acha que... Ah, eu achei que ela precisa de um lugar rico. É. Tem uma outra também. Ah, do curso de eletrônica lá também, que ela faz 3 faculdades. Ah, você falou, cara. E depois ela posta foto na praia lá. É. Tava outro dia no... Em Ibiza. Né, tava fazendo TikTok lá de... Ai, não sei o que, de compra lá. Filha da puta. Nossa. Te ver na rua, vou te assaltar, porque eu sei que você tem dinheiro, seu desgraçado. Sei que você vai ter dinheiro pra passar. Se não tiver, a gente sequestra e pede resgate. Cara, é caro as mudas, hein? Agora que eu vi, ó, 4. Ó, de maçã é 4, mas ela dá mais de uma maçã, né? Não, o bagulho fica infinito lá. É. Só que o problema é, né? Já tá no inverno, é o próximo negócio. A gente teria que ter estufa mesmo. Sai, slime fedegosa. Fake news, tá ok. Comeu uma avelãzinha. É pior que, tipo, fudeu também, porque, ó, a romanzeira e a maçã só dá no... Só dá coisa no outono. Bosta. Então, mas se a gente tiver a estufa, o bagulho faz qualquer época, de qualquer hora e qualquer dia. Onde você viu isso? É só você pesquisar. Você pode colocar em qualquer época, o negócio funciona. Entendi, então eu vou confiar. Comprei aqui, caro pra caralho, mas comprei uma de cada um. A estufa, independente do clima que tiver lá fora, você pode botar qualquer coisa lá que vai brotar. Ih, caralho, o que tem aqui? Deixa eu começar essa mora. Opa, tem esposa de alguém aqui, hein?
Oi, você está bem hoje? Ô Daniel, quando você estava fora ontem, sua esposa saiu todos os dias. É. Eu concordo, já sabia já. Hello darkness, my old friend. A Penny que você conheceu no Tinder, Daniel. É, vou considerar como um sim. Não. Ah, então tá bom, então considera como não, né? O Daniel já tá puto. Ou não. Tá sim. Não. Sim. Então assiste lá o AMV do... Calma, eu vou passar aqui. Do Adão versus Zeus lá, muito bom. Comecei a editar o... Continuei editando lá o vídeo do... Do Bloodborne lá. Aí eu fui mandar uma parte pro Daniel lá pra ele ver lá que eu fiz e a porra do WhatsApp só pode mandar vídeo com menos de 64 bits. O vídeo tinha 13 segundos, tinha mais de 100. Ué, mas o WhatsApp não tinha essas putaria, agora tem? No PC pelo menos tem. Ah. No PC sempre teve essa putaria. Pô, o vídeo de 13 segundos tem 100 bits, velho. 100... 100 bits? É, não, 100 bits não. Twitch. Pô, que raiva da desgraça, velho. Desgraça. Mandar um negócio não vai dar tempo. Vou voltar pra casa, pegar o geode e quebrar, não vai nem Ah, apareceu um negócio lá de pegar minério aqui, só que o negócio tá no meio do mar, velho. Como que pega, mano? É. Se fudeu, se fudeu. Tá meio inacessível, não, jogo? No jogo tá de pegadinha, tá de sacanagem. E que época que o porco acha a porra da trufa? Qualquer uma menos o inverno. Ô, caralho, vamos ter que jogar essa porra desse inverno. Puta vamos. Que pariu, bicho. Vamos ter que pescar no inverno, delícia. Delícia. Pesca Nossa, 30 inverno. Dias pescando. 28. Eu vou entrar em hibernação aqui no jogo, eu só vou acordar... Dormir, acordar, dormir. Só pra passar rápido. Só pra passar rápido essa porra, vai se fuder, mano. Que desgraça, velho. Desgraça de inverno. E assistir os programas de cozinha, porque a gente precisa da receita da trufa também. Eu acho que não é a trufa pura. Não, acho que não. Existe alguma chance de ter trufa lá na mulher lá de baixo? Nenhuma. Ah, não, a do carrinho tem. Não, aquela mulher lá do carrinho do porco vende tudo. Tem chance, sim. Só que a gente tem que dar sorte. É, mas o Daniel só vai sair bem na prova quando você sentir que foi mal. É, mano. Aí, é a esperança de um 10 e pegou o peito. Não, mas eu tirei 10. Olha lá, o cara que esperou tirar 10 e pegou o Lula. Nossa. Tenho quase certeza, mano. Foda. Vai, Daniel, vê aí, ó. Ele olhou lá e falou, isso aqui não é do jeito que eu queria. Isso aqui, o resultado até tá certo. Vou dar meio. Vai, vou mas supor que eu errei a última. Esse vídeo eu vou pegar spoiler, porra. Hã? Se eu ver esse vídeo, eu vou pegar spoiler. Não, mas Dani... Ah, não, mas nem aparece direito qual quem que ganha no final, porque é meio que os dois que caem. É, assim. Não aparece direito, né? Sei. Não aparece mesmo. Porque você acha que um ganhou, mas na verdade o outro ganhou. Aí, mó... Mas essa luta foi muito roubada, eu só digo isso. Mas é muito bom assistir. Não, porque essa é a única luta até que, tipo, você acha que aconteceu uma coisa, aconteceu outra, na verdade. E, tipo, e como ele, é esse AMV, essa e... montagem, tipo, o cara meio que... E o cara, e no anime o Adão dá os tapão igual no mangá? Porra!
Eu mandei, é só ver. O bagulho é louco, bicho. Entendi. Midnight Knights é hardcore. Eu tô assistindo o ReZero. ReZero. Então, eu comecei a assistir, só que eu achei meio... sei lá. É que eu não... é que eu, como eu tomei meio... não tomei spoiler, mas como eu vi que o maluco ia ficar sendo gado... Ah, não, tipo, mas tipo... é. Assim, ele é gado no negócio todo, mas tipo... então, é isso que eu fiquei, tipo, o cara... acontece tudo e o cara é um otário. Tipo aquele bagulho do Jojo. Sabe, tipo, lá. Tipo, tirando no começo, as coisas que ele faz não é meio que... ah, para a menina, entendeu? Ele tem os negócios dele mesmo, mas ele é gado dela. Ele é gado dele. Tem o chip dele. É, legal. E até que ele é... chega uma hora no anime que ele é... ele é correspondido até, então... então, mas ele morre e começa de novo. Não, então, você tem que assistir. Entendeu? Essa parte que ele é correspondido é no comecinho, na primeira vez que ele não, tava não, vivo, não, ele morre. Não, é bem depois, é bem depois. Mas ele é correspondido amorosamente, entendeu? Ah, pela menininha Trasgo lá. É, pela dá elfa. Dá um fora nela. A minha elfa. Aliás, ele é correspondido por duas meninas, só que ele recusou uma, entendeu? Ele tá no lucro. Tá escolhendo, é, tá podendo escolher, pois é. Já assistiu Konosuba? Não. Muito bom. Tô na segunda temporada do ReZero, acho que tem 3, se não me engano. Olha, os caras falaram que o anime lá do Ragnarok parece tá tudo tipo meio que pré-animado, tá ligado? Que tipo o bagulho não é totalmente animado, aí parece que é meio estático, mas eu achei que não até. É, assim, por isso que o cara é falou que era por isso que ele falou que era a melhor apresentação de slides em anime. É, então, ouvi muita gente falando isso, mas tipo, não tá tão tipo, em negócio. Porque tem um até da Netflix, que é um cara que era gangster lá da Yakuza lá. E. Como se fala? Ah, aí tipo, aí ele virou dono de casa, o maluco lá. Só que é tipo, aquele realmente é estático, é como se fosse um mangá colorido passando as páginas. Uhum. Com uma mínima animação possível. É, tem umas de HQ também lá do Netflix que é isso aí. Mas esse do Ragnarok não, maluco. Tá, a luta, eu vi a luta, tipo, tá muito louca a luta. Amanhã a gente vai continuar assistindo o Jojo. A felicidade, eu sei que você tá com saudade, Veronese. Você gostou demais do anime. Estou eufórico. Pô, Jojo. O Jojo pegadinho, ai coitadinho. Lala, Dio, meu amor. Você me fudeu tanto, mas eu te amo. Você matou todo mundo que eu amava e assim mesmo eu perdoo. Porque eu sou o corno. Ah, mas não perdoou o cara, ele foi até caçar o mal pra matar ele. Ah, tô nem aí, mas perdoa. Você é corno. Entendi. Esse bagulho do Ragnarok é muito brabo, maluco. Vale a pena. Pelo menos o mangá, o anime eu não sei mesmo. Mas ali parece que tá bonzinho, não parece que tá ruim não. A lutinha foi... é que assim, tem umas lutas... que você fala, não, mentira. Foi roubado. Tipo essa do Adão aí. Tá ligado? Ei, tá chovendo, não precisa fazer nada. É.
Ah, mas você é burro, por que você não coloca o bagulho de regação automático, você não faz um... É, não, mas tem que regar pouquinho, então. Você contar que eu já tô com esse layout, eu até tá pensando em mudar no... Aproveitar o inverno, mudar certinho aqui as coisas. Abrir o espaço que precisa. Entendi. Usar o inverno pra minerar e conseguir o máximo possível de recurso. Ah, entendi. Entendeu? Eu tô com fome, mano. Repete comigo se você entendeu. Hã? Tô com fome, velho. Sinto que não jantei nada, né? Eu fizeram umas linguiças aqui hoje, só que era duas pra cada um. Duas mini linguiças pra cada um, foda-se. Que uma lasanha pra comer, só que eu não gosto de lasanha do dia seguinte, entendeu? Nossa, aí que fresco. É que fica sem. Fica muito maçudo, tá ligado? Não fica bom, então. Você tem que esquentar no micro-ondas. Vocês comem. Vocês fazem com massa integral? Não sei, não faço. É quem faz a minha mãe. É. Porque massa integral fica mesmo os bagulho. Caralho, não consigo pegar a porra do ovo! Caralho! Irmão. O que vocês querem? Sai fora. Ih, eu quebrar. É, eu coloquei pra você. Você que usa. Ah, bom. Ah, bom. Então tudo bem. Tá ligado? Aí o maluco botou um diamante pra reciclar. Olha lá a esposa do Daniel. Ei, esposinha. Esposa de nós todos. Nossa. Porra. Nossa mulher. Ô, sua vagabunda. Ó o milho. Milho. Ah, já lutou aqui. Ai, ai. Cara, por que você tá me seguindo, seu piranha? Tá querendo ver se ele é corno. É, não sou eu que tô chifrando ele, não. É o Alex que tá chifrando ele. Ah. Pô, oh, tem que vender isso aqui também. E aí, Daniel, assistiu? Não. Assiste. Eu vi só o vídeo que você mandou aí. Então. Ó, assiste até o um minuto. Tem até a animação que nem você falou. Você não viu nada, né, seu vagabundo? É só vi o meio do vídeo. Não, não, assiste até o... Ó. Calma. Ó, até o minuto 3. 3, pronto, aí você não vai ter spoiler do que vai acontecer no final. O 3 é tipo o ápice da batalha, vai ser muito louco, mas você não vai saber o que vai acontecer no final. Porque tipo, os dois estão lutando no máximo lá, dali. E tipo, no minuto 3 exatamente, eles estão no meio da porradaria ainda, tipo, não dá pra saber o que acontece. Mesmo no final também, tipo, o cara que editou aí deixou meio aberto, não dá pra... Se você não viu, não tem como muito saber também, mas... Vê até o minuto 3, muito bom. Ó. Oh. Canita. Pedra. Então, faltou só ver mais um pouquinho aqui, ó, porque eu parei no 2:30. Ah, mas você viu ele até o 2:30? É. Ah. Não, eu comecei nos 40 segundos, vai. Ah, tá. Aí é que o Zeus, eu acho que esse é Zeus, né? É, o Zeus é o velho, caduco. Ele fica preto, ele era branco, e fica mais pálido. Ah, é, mas... E aí o senhor
Adão aqui resolve usar coisas de milhões de épocas da frente, se chama... Soco em inglês. No... Soco em inglês, isso. Não, mas o maluco é brabo, se liga, o maluco tem um poder... Aposto que Zeus aqui tava subestimando o cara até o fim. Não, aí sim, ele viu, puta merda, tem que ficar forte. É, vou ter que dar o cu pra o máximo. De... A parte aqui até que ele... Que ele deixa tudo em negativo. Que foi essa? Mas o maluco é muito louco, o bicho. O desenho é muito foda. É. Quer dizer, o desenho não, né? O desenho não sei se tá tão bom, porque tipo, só vi a luta, mas o mangá tá bom. Nossa, eu lembro que eu tava de guarda no tiro de guerra lá. Aí o maluco, não sei o que tava conversando, aí o maluco, ô, você já leu, não sei se aí? Eu falei, não, qual que é, não sei o que. Eu fui ver, eu falei, nossa, muito bom. Só que o bagulho não lança semanalmente, tá ligado? Eles lançam de, sei lá, eles nem tem prazo pra lançar. Entendi, por isso que você tá ficando ansioso. Por isso preguiçoso. Por que que eles não tem dia, por que que eles não tem dia certo pra lançar? Não, é porque, tipo, eles têm como... É que depende, tem dia que eles soltam um mangá que tem, tipo, 60 episódios, tá ligado? 60 páginas. Aí, tipo, é muito grande. Aí talvez seja por isso, eles tentam ficar comprimindo. Porque, por exemplo, esse último que eles lançaram... É que eu tô dando uma esperada, mas eu tô, tipo... Eu vou folheando, não vejo o que acontece, mas eu vejo mais ou menos. É a curiosidade, né? Mas... É tipo... Por exemplo, essa vez agora eles estão contando meio que o negócio do Buda lá, que é o cara... Eu falei, né, como que foi, tipo... Não lembro pra quem que eu falei, foi pro você ou foi pro Daniel? É que ele vira casaca. É, isso aí, muito bom. Não, não vira casaca, na verdade, ele sempre, tipo... Teoricamente lá, ele sempre lutou do lado dos humanos, então... Tipo, como teoricamente ele é também um humano... Aí ele chegou lá. Aí quem falou pra ele? Não sei quem no começo lá tava falando lá, ah, não sei o que você vai lutar, né? Não sei o que lá, não sei o que lá. Aí chega no ringue lá. Ele passa pro outro lado. É seguinte, vão se fuder. Eu sou do lado dos humanos. Nossa, muito foda. Até arrupia os pelos. Maneirão. E ele, quem tiver incomodado, que se foda, pode vir que eu vou matar. Muito foda, cara. Quem tinha que estar lá dos humanos era o Anderson Silva. É, com certeza. Aí não ia ter. Olha esse vagabundo, mano! Eu mal entrei e o cara já saiu. Ah, velho. Aí, seguinte, eu vou falir a loja do seu sogro, vagabundo. Safado. Pode falir. O cara não trabalha, bicho. Tá tirando. Ai, ai, velho. Eu vou... Porra, velho. Vou ter que comer alguma coisa agora, mano. Porque senti até uma tontura aqui agora, mano. De fome. Aí, come uma banana. Já previne a cãibra e mata a fome. Não gosto. Não gosto de pegar. Segue. Não gosto de pegar no roliço, não. Valeu. Você só gosta de sugar mesmo, né, seu gay safado. Tu é gay, cara. Cala a boca. Aí vai jogar, Daniel? O quê? Sábado que vem? Corridinha? É. Esse sábado não tem, horas da viu? Tarde. Só sábado que vem agora. Pacote incluído. Ah, é? Não sei. Lógico que sabe. Olha o cara segurando um rolição lá, amarelo lá. O cara se entregou, bicho. É um pepino, pô. Pepino do mar. É. Um piropino, né? Bom, eu já volto aí, então. Aí quando vocês forem parar... Tipo... Você vai sair agora pra comer? É, eu vou sair agora. Vou deixar um boneco dormindo aqui. Ah, então beleza. Eu já volto também, então, rapidão. Vou colocar no intervalo aqui da live, que, velho, deu uma fome sinistra agora, mano. Já volto.
Alô? Alô? Opa. Comi um pão. É o que tinha. Daniel. Quitou? Não está mais entre nós. Sei lá. Ele não falou nada e quando eu voltei aqui, eu fui ver a barrinha. Só tinha dois. Eu imaginei que não era ele, né? Porque se não fosse você, tinha caído o servidor. Então pelo que tudo. Todo o cosmos indica, acho que ele tá aí. Mas ele tá aí. Mas ele não tá aí também. Então é isso. Tem alguma coisa que dá em 4 dias? Deve ter. Eu acho que palha é um negócio. Palha? É. Não sei. É, tá. Xera, Filipinho. Yes, feelings low. Bom, hoje. Ah, mas adivinha quem não trabalha hoje? Ah, então aí vai ter que ir no Jorge, né? É, vai ser o jeito, né? Vou gastar mais. Bem mais vou gastar. Vou gastar mais, mas vou gastar feliz. Um sorriso de orelha a orelha, sem arrependimentos. Pelo menos vou estar gastando, né? É. Pelo menos eu vou poder comprar. Pra dormir até 3 horas da tarde. Tá mesmo. Desgraça que trabalhar, velho. Também, hein. Olha lá. Mulher do Daniel. Lírica limonada. A situação aqui de casa tá tão crítica que eu não tinha nem fios pra comer com pão, velho. Só come o pão com requeijão, só. Pão com pão. Pão com pão e requeijão. Só falar que não tinha nada. Triste. Puta, 5 dias berinjela, 4 dias trigo. 7, 10, 4 dias couve chinesa. O que será que vale mais a pena? Não, vale, acho que é a semente, a couve chinesa. Mano, vou comprar uma 20. 25. Porque no Jorge eu pago com gosto. Deixa eu pegar e escutar isso. Sem miserinha. Que é, porque pelo menos eles trabalham. Safado. Pô, se o cara não quer trabalhar, contrata alguém, velho. Pelo amor de Deus. Esse é o tipo de empreendedor que a gente tem na nossa vila aqui, aí não dá. Aí o cara está se auto-sabotando. E acho que eu comprei menos do que era pra comprar, merda. É. Não. Ah, comprei duas a menos. Ah, mas não vou comprar mais não, foda-se. É o que tá tendo pra hoje.
quando você vai querer fazer o bagulho lá de ver o Jojo? Amanhã, às 8. Ah. Sim. Caralho, a slimezinha me seguindo, velho. Filha da puta. Sai, porra. Caralho, o que vocês estão fazendo aí? Bora então no inverno tentar ir no Neo do Deserto lá. Não tem nada lá. Não, na mina. Não tem nada lá, não. Só decepção e mágoas. Não precisa comprar um. Precisa comprar aquela espada de 25 mil lá pra conseguir brigar com os bichos. Não, mas tem. Será, tem armadura também lá? Ô, oh, cara. Não tem vai... armadura, só bota e espada. O jogo acho que não tem armadura não. Meia-noite os gatos começam a inventar de brincar. Tacar o terror aí. Porra, bicho. Que foi? Safado. Peguei um peixe de 2 metros. Porra. Faz sushi. Essa pedreira é um lixo, velho. 4 mil dias só. É, tomara que quando mude de estação essa merda volte, tipo. Foda. Nossa, pior que eu tô com sono, mas não tô com sono porque eu dei uma dormidinha. Nossa, tô morrendo de sono. Tipo, eu tô com sono, mas ao mesmo tempo eu não tô com sono. Não sei, não é uma loucura. Loucura. Tão feio que joguei no fogo. Caralho, acho que pra ser uma grande artista você precisa ser crítico com o seu próprio trabalho. Concordo. A mulher falou que ela fez uma escultura de madeira, mas é muito feia. Ela tá com fogo. Bom, virou lenha pelo menos, né? Tá bom. Ai, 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 ai. Story go old. Story go old. É. E aí, Daniel, nesse meio tempo já conseguiu assistir todos os episódios do Ragnarok? Não. Droga. O que você tava fazendo? Vale a pena.
tava mó de boa, foi só começar a jogar Stardew Valley, fiquei triste. Né, mano, é você que tira tudo e quis jogar agora, vamos jogar. Ué. É, também não entendi. É, que outro dia eu falei que o jogo tava enjoativo, aí vocês falaram, não, tá mó legal. Ah, não sei se tá enjoativo, ok? Outro tava cansado. Aí eu não joguei porque eu tava morrendo mesmo. Agora eu comecei a jogar todo empolgado, porque... Morrendo de novo. Aí, Daniel, sabe o que você pode fazer? Você amplia a sua casa e você pode ter filho aí, ó. Uma dica. Você ampliar a sua casa. Aí vai acontecer safadezas. Ah. Vai ficar animado. Caraca, se é assim, tá bom então demais esse jogo. Não. Não me anima mais não, mas eu vou. Ai, ai. Eu tava quase vontade de chorar já. Tava quase pensando, tenho câncer, vou ver se eu tenho câncer. Caralho. Que isso? Você tá, mas isso é por quê? Certeza, é porque você assistiu o Jojo. Certeza. Não. Fácil. Pior que eu já editei o vídeo só, do Jojo lá, um pedaço. Só aquele primeiro episódio lá. Ah, mas você não vai poder postar, vai no YouTube? Isso. Ah, o YouTube deixou. Ah. Eu também não, coloquei a cara do Bruno lá. A monetização. Não, não perdeu não. Ah, então tá bom. Eu cortei metade da tela. A cara do Bruno e a outra metade, um pedaço da tela, assim. Enquanto você comentava. Aí, quando passar. Aí, quando todo mundo tava meio quieto olhando a cena, aí eu deixei a tela toda. Aí. Ah, entendi. Então tá bom, né? E quem comentava era só você, praticamente. Né? Quando o Bruno falava e eu falava, o áudio ficava aquela linha reta, tá ligado? Agora, quando você fala, o áudio fica todo alto. Ô, louco. É que é tanta indignação. É. Olha pra baixo. Acho que ele tá te mamando. É. Filha da puta. Melhor parte. Está ficando tarde, hein? Ah, bom. Ai, ai. Lucaus com você. Cadê a do cancelamento? Cadê a mulher? Cadê a mulher? Onde que tá a mulher? Ué, cadê essa mulher? Ah, deve estar lá fora. Ah, tá aqui, ó. Levantei cedo e reguei algumas lavouras. Vai ser um dia especial hoje, vai. Ó, ganhei uma batata. Caroline. Quem que é Caroline? É aquela que só fica lendo livro? Uhum. É.
Ó. Ó. Tem que ampliar o galinheiro, né? É. Plantar no inverno tem que comprar semente agora? Acho que tem. Não, no inverno não vende nada. Mas a gente tem que ter estufa. Aí. Ô Bruno, você já comprou de quais árvores? Só de romã e maçã. E qual mais precisa? Só dessas duas, por enquanto. Ah, então tá bom. Tanto comunitário. Não, por enquanto não. Ou é agora ou é nunca mais, porque daqui a pouco não tem como mais. O centro comunitário só precisa de ou maçã ou romã. Todos ou dois. Damasco. Ou então, óleo. A que der primeiro é o bicho. Eu tinha esse aqui, ó, tecido, se eu soubesse que era pra colocar no. Você vendeu? Vendi. Faz muito tempo. Aí é foda. Eu vou matar o Daniel. Estátua maligna, piso de cristal. É, não quero não. O cara mora no esgoto, bicho. Krobos. Sabe, tecido pode ser pego com colocando jornal, que você pega na água, nessa máquina de reciclagem aí. Ô, louco. Nem eu não tenho jornal, nem máquina de reciclagem. Eu já coloquei, assim, mas não deu nenhum tecido. Assim que eu consegui esse tecido aí. Mas é rádio acontecer isso. Entendi. Aí é foda. Nessa porra. Nossa, eu odeio a praia, velho. Olha que desgraça. Com puta barulhão. Cachua! Não tem como deixar tipo um barulhinho de onda, tipo. Tem que. Tipo, 3 horas o bagulho. Satanás. Deixa eu ver qual que é a missão. Saudações, mas eu vou precisar de 2 dúzias de ovos. Ih, não tô afim não, meu parceiro. Vai ser uma pena, mas não vai rolar. Mas o cara quer 2 dúzias de ovos. 2 dúzias. O cara acha que eu tenho 500 galinhas. Tá maluco? Aí fica o dia inteiro pegando madeira. Nice. Como é que eu tenho uma? Tô novo, pô. Comi o negócio da mulher.
Olha o morceguinho vermelho, filha da puta. Mordes do Covid, eu lembro que teve uns malucos fazendo meme lá. Eu falei, que porra é essa de Covid? Agora todos sabemos o que é perfeitamente. Tem gente ainda que não sabe, não. Ah, não, realmente, os caras que usam máscara embaixo do nariz. Covid, Veronese? É, Covid. No começo do 2020. Mas você tá agora? Não. Ah, tá. Não, eu tô falando que, tipo, na época, nem fazia ideia de que merda que era isso. Eu falava, caralho, que porra é isso, né? Tinha uns malucos falando, não sei o que, não sei o que lá. Como é que porra é isso? Nessa época eu pensei, ah, tomara que fique lá na China, cara. Não, nessa época eu pensei, coitadinho do Xing Xong Xing. Mas agora, né? Coitadinho nada, fuderam todo mundo. Eu achei que era um negócio que ia ficar só na China mesmo, que esse maluco ia conseguir conter e tchau, como né, normalmente seria. Normalmente. Tipo, normalmente não, como nunca acontece. Tudo. Vai acontecer uma... Qualquer outra gripe que chegar lá, os caras vão estar com 400 exércitos pra pessoa não sair de casa. É. Estados Unidos ainda, não vai ser nem a China. É. Ponto de ônibus. Já vai chegar... Identidade da China não entra. Tem que ter passaporte especial concedido pelo ministro da Fazenda do Brasil pra entrar. Esses são os requerimentos requeridos para a requisição. Ei, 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 ei. Olha as maionese. Maionese. Por que a maionese de pato parece que tá cagada? Porque tipo, fica um pote derretido embaixo. Mó feio. Mó feio do caralho. Ah não! Foi pro saco minhas pedras. Merda. Como que foi pro saco? Que eu vendi sem querer. Não dá pra tirar. Naquele grande, não. Aí, é vapo, vapo, vapo. A noite aqui é tão silenciosa, nada para... Turururu. Ai, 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 ai. Nossa. Ih, cara, parou minha música. Facção do Travazap. Ih, vai ter festival amanhã? Vai. Do quê? Noite dos Espíritos. Ah. Halloween. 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 Aí, Daniel, você perdeu a melhor. O Bruno colocou os itens dele naquele negócio lá e perdeu todos os itens dele. Que ele esqueceu de tirar. Muito bom. Hã? Tá ligado aquele festival que tem que colocar os itens pra disputar? Mentira. É. Muito bom. Mental, né? Cara, é um asno. Aí depois no achado de perdido só tinha pedra. Aí, já dá pra tirar o leite da cabra. Tira o leite da cabra, então. A torneirinha deu fruto. O queijo demora um dia pra ficar pronto? Hã? É que o queijo demora o dia inteiro pra ficar pronto?
Acho que não, acho que é rapidinho. É, não, é que eu não sei, né? A maionese é mais rapidinha até. Palha não vale nada na venda, né? Vale pouco. Quase nada. É porque você tem que pagar 10 reais no bagulho. Mas nem dá pra plantar mais, Daniel. Falta 3, 2 dias. A palha é 4. Nem rola. É. Agora é só pegar as sobras do que de... Tem já era. Já faz tanto tempo. Já fazem 89 anos. Não, mentira, quantos anos fazem do Titanic lá no Macabé? Fala, não lembro. 50 90... e poucos. Não, 90 nada, 90 metros. Acho que é 89 mesmo. 89. 80 e pouco, alguma coisa assim. Já fazem 80 e tantos anos. Apertar. Oh, yeah. Pretty good. It's pretty good, my friend. A craba, fazendo um BR. A craba. Eu vou comprar então pra plantar na estufa umas sementes. Qual o tamanho da estufa? Não sei. Ela é grandinha, mas não. Mas não compra de. Não compra tanto, não compra acho que umas 10. Queijo de cabra! Vamos terminar. Pra 10. Vamos terminar esta merda de centro comunitário, caralho. Vamos. Pode vir comigo, porra. Bill. É ele que a gente quer. É 13, porra. É 13 mesmo, caralho. Derrubar as árvores do Ibirapuera, tudo, porra. Ai, ai. Aê!
aqui. Pariu. Barrel. Ó. Agora tem até comida de graça. Uau. O prefeito, né? Porque a gente não pode comer de graça. Ah, sim, com certeza. Bem, aquele então, câncer. No dia seguinte do jogo a gente deve conseguir o... A estufa. Ah, então safe. Na estufa dá pra colocar o que quiser, quando quiser, é isso? É. Entendi. Vou comprar umas axiligas. Pra deixar na estufa. Não sei quantas cabe, mas vou comprar não, umas. Mas normalmente compra coisa tipo que dá pra... Como se fala? Tipo, que dá pra... Pô, esqueci o nome. Por exemplo, que dá que o negócio não precisa ficar replantando. Tipo, o mirtilo, tá ligado? É, então, o Oxicoco lá, ele não precisa ficar replantando. Ah, o Oxicoco, né? Você falou Xerivia. Vou comprar umas 20, eu não sei quantos cabe lá. Tem que ter espaço. Oxicoco. Tem que ter espaço pra árvore também, então. Eu tenho umas sementes aqui. Tenho de carambola. Eu tenho de morango também, que eu vou pôr lá, que eu tenho umas que sobraram. Beleza. Eu tenho semente de verão, tenho carambola, melão, uma de jasmim e uma muda de feijão. Tem a maçã e a romã, eu tenho um pé lá. Uhum. Beleza. Pode um combate incerto reescrever nosso fim, mas a união será o fim. Star Patinum. Cara, o Legião Urbana. A história contada, não tem pra resistir. Aqui, o tempo roubado era retroceder. Vamos poder seguir e vencer. Cara, assim, o Urbana com pau duro. A música do Jojo. Ih, Legião Urbana aqui. Legião Urbana é coisa de véi. Entendi, você é só gamer. Eu só ouvi Katy Perry e Britney Spears. Tá certo. Só as coisas boas, rapá. Uhum. Maluco, esse cantinho aqui da fazenda tá um trapo, bicho. Olha isso. Você viu, né, como tava a casa do Luca ali? Uhum. Só o coquinho. Então, vamos lá, menino. Ah, não, mas aqui ainda tá bom, Daniel. Você não viu na... o dia que eu fui lá ver a casa do maluco? Tava... Não, tinha... não dava nem pra entrar, tava... Não dava nem pra chegar perto, na verdade. Tava com uma árvore até dentro da casa. Ainda roubei um aquário que tinha lá dando soco. Vacilou, perdeu o aquário. Mágica! Olha o fantasminha do capeta ali, ó. Sambando no inferno. Olha lá. Soltou um pó de pirlim-pim-pim. E dali. Ah, vai segurando o pirlim-pim-pim. É. Poderoso. A fadinha do mal ali soltou um pó de pirlim-pim-povisks. E sim, salabim. Salabrens. Ah, deu tempo ainda de nascer uns milho ainda. Né? É, o meu da deve de nascer berinjela e vai nascer ainda os. Ah, é grande o negócio, pô. Esqueci o nome. Não, é grandão. As árvores planta em volta, não planta no meio, não. Ó, pera aí. No cantinho aqui? Não sei, calma aí, deixa eu entrar. E? Aqui, ó. Não, não. Mas aqui, ó. Nessas partes aqui, ó. Aqui? Aqui, ó. Tipo, aqui. É, aqui dá pra plantar, ó. Ah, dá pra... Não, peraí. Vem... Ah, foi. Não, tá bom.
Elas nascem aqui no meio do... Da... Nasce, nasce. Caralho. Aí, ó, faz assim, tipo, faz tudo isso aqui e põe os regador fodão, tipo, aqui, ó. Aí põe, tipo, um aqui, ó. Tipo... Mas é uma distância boa aí, pelo menos. Ó, eu deixei um buraco aí pra colocar o regador. Não tem que ficar regando aqui? Não, então, exatamente isso que eu tô falando. A gente coloca aquele regador foda. Não, mas jogar as árvores. Que... A árvore acho que não. Não, não tem não, senão eu olhava. Aí faz esses buracos, ó. Aí onde mais faz? Aqui, ó. É, aí. Aí só fazer isso aí. Já era. Entendi. Terminar de pegar os negócios que tem aqui pra... Opa. Ah, o que que você tá tirando? Ué? Quê? O Daniel tirou os negócios aqui. Ué? Coloca aqui, pô. Eu já plantei as coisas aqui. Ah, cara, eu quis dizer o seguinte. Esse aí é meu lado. Aí eu peguei minhas coisas de volta pra colocar aqui do meu lado. Os caras vão ter sinal de lado, então? Tá bom, então. Não, não, não. Tá bom. Tô perguntando só, já que é pra ser assim. Bruno, você pegou um. Não, não peguei nada. Ah, peguei um mesmo. Ah, tá, vai ter um festival hoje. Então como vai dividir a estufa aqui? Sei lá, quantos espaços tem? Então quer dizer que o tempo todo isso aqui era estufa. É. Tempo acho todo. Que não tem que dividir nada, velho. Vai botando aí, quem vai pegando, pega. É. Não, vai dar ruim isso aí, não quero não. Até porque já tá acabando o jogo mesmo. Acho que não vai precisar gastar mais, a não ser com a reforma dos negócios. Pra ter o porco e o coelho. Aí é só manter o negócio vivo. Aí tá, verdade. Tá vendo? Não vai dar tempo de ter o filho, não. É, mas depois eu dou... Tá, mas aí quando eu terminar eu dou o um mapa. Se vocês quiserem jogar sozinho. Daí o... Eu já dei, já tô aqui. Puta, acho que a gente fez errado. Porque, ó, isso aqui, ó... Empresta aí, Daniel. Dá pra colocar aqui, ó. Aí, isso aqui tinha que ter colocado mais pra cima. Porque vai ficar um aqui faltando. Não, não, tá, faz assim mesmo, vai, continua. Agora já era. Dá pra colocar nessa madeira da borda aqui, ó. Ah, tá. Não, mas aí vai regar metade, né? Metade no, na calçada. Vai usar só três negócios? Então, a gente vai ter que colocar de qualquer jeito, porque tem que colocar, tipo, aqui vai ficar faltando, ó. Porque seria... Aqui a próxima, aí a outra seria. Tchutchu aqui. Não, aqui. Ô Bruno, me dá aí meu negócio, Bruno. Pronto. Tá bom. Ó, tem um pouco de morango aqui, o chicoco aqui, já era. Me dá o meu negócio. Eu já coloquei lá, caralho, já coloquei tudo aí. Não tô com mais nenhum. Esse pato é meu então? É. Ah, tá. O cara tá com frescura, velho. Meu Deus do céu. O cara tá pior que criança na escola, não quer dividir nada. Tá bom, então. Pode pegar tudo aí. Eu vou sair naquele jogo. Oxi. Ficou puto. Boa noite, gente. Falou. Falou. Tô puto. Ai, ai. O cara não esperou nem o festival.
says. Ou que horas começa o festival? Não sei. Nem vi nada do festival. Aí é bom, hein? I wanna say I wanna know that. I wanna say I wanna process. Cancelado por polêmicas, ué? Por quê? Quem foi cancelado? Mangá do autor Kakegurui. Mas já tem a moto faz tempo e só foi cancelado agora? Hã? O negócio não, não foi, não foi o Kakegurui, foi um outro mangá dele. Mas por que foi cancelado? Sei lá. Aqui ó, devido a... Sex. Três pontinhos. Foi cancelado devido a... A direitos autorais. Rapaz! Com apenas um capítulo do mangá Isekai tem sei lá o quê. Transportados de outro mundo, o matador trapaceiro em tradução, com roteiro, não sei qual, a situação foi cancelado. A trama trazia um rapaz que julga aqueles que encaram em outro mundo e usam trapaço, fazendo uma paródia da série de Sekai. Primeiro capítulo saiu 9 de junho, tá? A questão, segundo o departamento da revista Dragon Age, é relacionado a direitos autorais. Diversos personagens do mangá eram parecidos com personagens de outras obras, mas apareceu na série de uma forma mais vilanesca, e daí poderiam sugerir alguns problemas legais. Ah, mas aí é muita frescura, bicho. Aí é falta do que fazer, na moral mesmo. Os caras cancelaram o mangá por ter alguns bonecos parecidos com outro. Ah. Mas na prática, desde que não seja intencionalmente ofensivo ao trabalho original. Esses casos são frequentemente considerados um desrespeito aos direitos morais. Ah, vai tomar no cu, é muito... É muita viadagem. Os caras cancelaram o bicho só porque o cara fez uma parodiazinha dos... Ah, pelo amor de Deus. Vão se tratar, seus doentes. Os caras comem bosta, velho. Não é possível, não. Eu vou tentar fazer os meus próprios pegadores, porque senão o Daniel vai chorar, né? Não dá pra rir. É que achei que a gente ia dividir o negócio, então por isso que nem falei nada. Eu também achei. Mas... Daniel não querer, Daniel querer só pra ele. É porque pra mim também nem faz muita diferença, eu já sou tá milionário. Pois é, então, eu já tô com bastante dinheiro também. Só vou plantar só pra reaproveitar mesmo, já que vai ter. A gente já vai começar o mining então, depois que acabar aqui? É, então já que a gente tá perto de terminar, agora deu uma... Deu o quê? Já que a gente tá perto pra terminar... Sei lá. A gente vai continuar GC no mapa, clássico? Né? O que é GC clássico? GC é Gamers Club. Não, é Grand Chase. Não sei o que é isso, não. Mano, que horas começa esse festival maligno, velho? Acho que é às 8, alguma coisa assim, eu lembro que era de noite. Ah, porra, eu tô 30 horas tentando entrar aqui, não vai. Process. Oh, eu tava com vontade de comprar um Switch, mas muito caro. Tô até pensando em comprar aquele Lite, tá ligado? Só pra... Uhum. Deixa eu ver. Na verdade, eu tenho aquele outro Animal Crossing lá pra jogar também. Eu tava mó afim de jogar. Ah, 1.600 um Switch, velho. Até que não tava tão caro, foi olhando bem agora o preço. Mas é o Lite? É o Lite. Ah, então tá caro sim. Não, comparado com o que tava, o Lite tava 2 e pouco. E o... É, o normal tá caro, 2.600. Cabum, dois... Não, tá louco, pagar 2.600 num videogame de 32 fucking gigas? Ah, vai se tratar. Paguei 1.200. Hã? Paguei 1.200 no meu... Não, mas o seu é velho.
Esse aqui é o modelo novo lá. Light? Não, porra. Não, é porque eles lançaram uma nova versão do Switch. Ano passado, ano retrasado. Então, acho que não é essa versão nova, que é a da caixa vermelha, né? Não, mas... Não, tem dois. Tem uma que a caixa é mais diferente, né? Tipo, a primeira é vermelha, a segunda também... Aí ela é mais vermelha, a segunda. É, tipo, ela é toda vermelha. Calma, a minha caixa é toda vermelha, se bobear, é isso aí. Ah, então... Realmente não deve ter valido a pena, então. Aí, o bagulho não começa, mano! Que horas? Essa é às 10 agora, então. Satana. Tô cozinhando ferro aqui. Aí, vai. Peraí. Ah, não vai ter nada pra fazer também? O que a gente já pegou da outra vez lá, que... Foi aquela abóbora dourada, né, que a gente pegou. Não sei se vai ter de novo. Acho que foi. Mas se eu pegar outra, eu vou vender. Eu já tenho uma já guardada. Eu guardei, também. Vamos lá pegar essa porra. Quantos gigas esse videogame, esse Switch Lite aqui? Dá pra você, mas sabe que dá pra você expandir, não? Sei. Memória. Aí com cabeça de abóbora, espantalho. Os caras não sabem até hoje o negócio que é igual sempre. O quê? Os cidadãos aí, né? Ah, é. Eles repetem sempre o mesmo negócio. Ó! Que novidade! Uma arborba. Olha lá o mendigo, o mago. Estão falando que o mendigo tá pegando o cajado do mago, é verdade isso? Eita, os cara queima. Nós já podemos ir embora já. Sim. Eu já assisti o jogo da Inglaterra contra a Alemanha, mano, o jogão. A Alemanha perdeu, né? Você viu o Schumacher, fez um churrasco lá pra fazer a equipe da Haas. Pra ver o jogo lá. E perdeu. A cara dele de bosta, é. E perdeu. Eu vi o Russell comemorando só. Triste, trágico. Aí já dá de lipar então nessa desgraça, hein? É, só sair só. Ah, é? Ah, é, mano. Vamos vender então isto e a arborba. Caralho, meia-noite de 40 já. Você sabe, viura? É. E hoje é o último dia, então. Amanhã continua. Ah, não, vamos fazer o último dia do outono, pelo menos. Hã? Ah, não, deixa pra amanhã. Tô cansado, não de sono, velho. Tô quase dormindo aqui em live aqui. Na hora que eu dei uma pescada aqui, violenta, mano. O maluco é vagabundo, não faz nada o dia inteiro, bicho. Quer ser papo pra cima de mim. Tá maluco, não tem ninguém mais trabalhador que eu. O cara é o Master Blaster Vagabondes. Ó, deu tempo de dar umas furtinhas no último dia, hein? Maravilha. Meu Deus, deu uns oxicocos. É, então. Ó, deu ainda fruta antiga ainda. Ora. Um chicoco e um inhame da terra.
Ameno. Erine adaptare dorime. Ameno, ameno, latire. É que cresça a árvore. Mas o Daniel ficou realmente revoltado porque. Ah, velho, eu também achei que a gente ia dividir o negócio, hein? O Daniel ficou puto da vida. Daniel, devolve! Eu vou fechar aqui o jogo então. Aí, nossa. Calma, rapaziada.